Mas, gente, deixa eu falar um negócio para vocês. A gente precisa, esse tempo, nós temos que buscar o Espírito Santo como nunca antes, né? O Espírito Santo é quem direcionou Jesus até o deserto, é quem capacitou Jesus a passar pelo aquele tempo no deserto. E no poder do Espírito Santo, Jesus fez milagres, fez maravilhas. Eu quero dizer para você que nós vamos vencer essa batalha contra o coronavírus, nós vamos vencer os ataques malignos, os ataques na mente, principalmente, com o poder e a unção do Espírito Santo. Gente, agora é hora de buscar o Senhor, agora é hora de lutar as batalhas, agora é hora de usar o poder do Espírito Santo. Gente, não fique acuado. Olha, a gente está dentro de casa, tá certo? A gente tem que ficar agora nessa quarentena, é ordem do governo, nós vamos obedecer. Mas, amigo, você não está preso. O Espírito Santo, ele te dá liberdade. O Espírito Santo faz com que você avance. O Espírito Santo faz com que você tenha visões, que você tenha sonho, que você possa trazer essa atmosfera do céu para a terra. E nós vamos vencer. Ó, deixa eu te dizer uma coisa. A vitória já é nossa. Então, independente de qual Nome de seja Jesus. a questão, nós já vencemos. Em Cristo Jesus nós já vencemos. Não é isso aí, pastorzão? Amém. Então, você, naquilo que você falou aí, olha que coisa legal. Quando Jesus sobe, quando Jesus é batizado, a Bíblia diz que quando ele é batizado e quando ele sai das águas, o céu se abre e uma Amém. voz brada do céu. E a Bíblia diz que foi ouvida uma voz dos céus. Essa voz diz: esse é meu filho a quem eu tenho me comprado. Então, a primeira Isso coisa aí. que eu entendo, quem é cheio do Espírito Santo, ele não ouve terceiras vozes. Ele É ouve uma isso voz aí. só, que é a voz do Espírito Santo. Olha o que que o texto diz: e foi ouvida uma voz do céu. Então, para esse tempo de calamidade, para esse tempo de quarentena, para esse tempo de crise, você precisa estar atento à voz do Espírito Santo. Amém. Jesus, quando ele, o próprio Jesus, quando ele desce e sobe do batismo, o céu se abre e ouve-se uma voz. Então, é essa voz que vai te guiar. Primeiro, ela vai te dar paz, ela vai É te isso dar aí. certeza de quem você é em Cristo. A grande sacada, pastor Gerson, disso tudo, é que a galera entra num desespero e a galera não para para pensar quem ela é em Cristo, quem nós somos em Cristo. Na verdade, é uma parada muito pesada que eu vou dizer, mas é verdade é essa. Mesmo se nós não ficarmos aqui, a nossa outra vida é muito melhor do que essa. Com Então, certeza. por que que eu vou ficar com esse desespero? Beleza, eu tenho filhos, tenho família, tenho propósito, tenho promessa, tenho tudo isso. Não quero ir. Mas se calhar de acontecer, eu tenho algo muito melhor. Eu tenho Cristo na minha Claro. vida. Então eu tenho que ter certeza de quem eu sou em Cristo. Como que eu vou ter essa certeza? Deixando o Espírito Santo fluir. Deixando o Espírito Santo trabalhar. E com isso eu não estou dizendo que você tem que se acomodar. Com isso eu estou dizendo que você tem que ter força para guerrear. Como Isso Paulo aí. falou. Paulo diz o seguinte: aprendi a ter muito, aprendi a ter pouco. Paulo diz: aprendi a não ter nada. Aprendi a ter muito. Aí depois ele diz: posso todas as coisas naquele que me É isso fortalece. aí. Paulo só fala isso porque o cara era chapado no espírito, pô. É isso Ele aí. diz: gente, eu consegui, eu passei. Passei por tempestades, passei por naufrágio, fui chicoteado, passei por vários problemas e É. Deus é comigo. E aí ele termina dizendo: posso todas as coisas. Então, para essa Isso aí. galera, tem que entender: em Cristo Jesus, nós podemos ir com certeza. O Espírito Santo que habita em nós venceremos isso. E eu não tenho dúvida que seremos uma igreja mais forte. E outra coisa, eu tenho certeza que o Brasil vai viver o maior avivamento da sua história. Amém. Isso aí, brother. Você estava falando aí, eu estava lembrando de quantas vezes, cara, quantas vezes eu me apeguei a Jesus, eu me apeguei ao Espírito Santo. Eu me lembro no início da nossa igreja, há 10 anos atrás. Pensa no desafio que foi. Pensa em você, tipo assim, meu Deus, como é que eu vou fazer agora? Amigo, o poder da oração.
Você que está ouvindo a gente aí, gente, há poder na sua oração. Nós servimos a um Deus que vive, a um Deus que continua sentado sobre o trono. Nós servimos a um Deus que ouve a Amém. nossa voz. A Bíblia diz que o nosso Deus não está com os ouvidos tapados para não nos ouvir, nem com as suas mãos mirradas ou escondidas. Pelo contrário, o nosso Deus está pronto para ser achado. É o único Deus que se esconde querendo ser achado, não é verdade? Ele se esconde, ele é igual o pai brincando com criança. Ele entra atrás da cortina, deixa o volume e deixa o pé para fora para a criança achar o pai. Irmão, deixa eu te dizer, você vai achar Deus nesse tempo como nunca antes. Você vai encontrar o favor do pai, a graça do pai. Você vai experimentar Amém. as provisões que você nunca imaginou. Deixa eu dizer uma coisa para você: foi no deserto que o povo viu que pão caía do céu. Foi no deserto que o povo viu que o fogo era o que aquecia a noite e a nuvem do dia. Você sabe o que a gente precisava fazer? No deserto, o povo só precisava andar debaixo da nuvem e andar debaixo do fogo. Só que a gente precisa fazer? O fogo do Espírito Santo tem que nos conduzir. Talvez você não consiga. Ah, pastor, mas seria tão mais fácil se eu enxergasse, igual estou te enxergando na live agora. E enxergando o pastor Leandro, e aí seria tão mais fácil, amigo, aí não precisava de fé. Jesus fala assim: bem-aventurado aqueles que não viram e creram. Sabe de quem ele está falando? Uou. De mim, de você. Eu quero te dizer, se você orar, você vai ver os maiores milagres que você jamais experimentou até aqui. E vou te dizer outra coisa que eu já tenho dito nas outras lives. Você vai sair vivo dessa crise, meu irmão. Eu quero declarar Muito sobre a melhor. tua casa, no nome de Jesus. O Jesus está sobre a tua casa, te protegendo. E aí, meu amigo? Vou falar demais. Então, eu acredito que, assim como Noé, eu tenho falado isso, Noé entra na arca, dono de um terreno. Noé sai da arca, dono de tudo. Olha só. Tudo tava para ele, tudo estava liberado para ele. Eu creio que Noé, quando começou a ouvir a voz de Deus, todo mundo falava assim, pô, esse cara é maluco. Esse cara está dando ouvido a vozes estranhas. E ele fez justamente, se conduziu justamente pela voz de Deus que estava Amém. conduzindo ele para fazer aquela arca e entrar naquela arca. Ou seja, estamos dentro da arca. Essa tempestade vai passar. E quando essa tempestade passar, nós vamos estar muito melhor do Amém. que entramos. E Amém. uma outra coisa, muito legal, quando Noé começa a construir a arca, Noé começa embaixo. Ou seja, no terreno da sua casa, ou próximo da sua casa. Quando Noé termina o dilúvio, Noé está em cima, no Monte Uau, Ararat. é isso aí, Isso brother. quer dizer, você pode ter até começado por baixo. Todos nós estamos passando por isso. Mas quando isso terminar, nós vamos estar muito melhor, nós estaremos em cima. E vamos ter visão de tudo que aconteceu e vamos falar assim: Deus verdadeiramente foi comigo. Oh, Então glória a você que está Deus. em casa aí, descansa o teu coração. O Senhor é aquele que te sustenta, o Senhor é aquele que te guarda, o Senhor é aquele que te Amém. capacita, o Espírito Santo é aquele que está na tua vida. Um toque, um conselho que eu quero te dar: tenha intimidade com o Espírito Santo, flua no Espírito, ore Amém. no Espírito, aproveite esse tempo, lê bons livros, vê mensagens do seu pastor no YouTube, se conecte com os amigos da sua Isso igreja. aí. Tenha comunhão com a galera da sua igreja. Não perca a comunhão com a galera da sua igreja. Continue entrando em contato, Isso aí. sabendo como a galera da igreja está, mandando uma palavra de vitória. O Espírito Santo vai te usar. Estava aqui agora, Pastor Gerson. Agora aqui na igreja. E tem um menino que aqui da igreja que chamou um rapaz para cortar meu cabelo. E o garoto veio cortar meu cabelo. Eu falei, mano, bota a máscara aí. Botou tudo e tal. Se preparou todo. E aí começou a cortar o cabelo, daqui a pouco ele falou, poxa, eu era afastado. Eu falei, Uau. mas o que é que houve? Ah, me distanciei, me entristeci com a igreja. Falei, mas Jesus não tem nada com isso não, mano. Daqui a pouco eu falei uma palavra só para ele. Não falei nada, não fiz nada. Falei nada. O garoto começou a chorar de soluçar. Eu cheguei a ficar espantado. Não sou eu, é o Espírito Santo. É ele que É isso faz. aí. Então, se a gente deixar ele conduzir, o menino saiu daqui em prantos, voltou para Jesus.
se reconciliou, falou que vai ouvir a live mais tarde, no culto. Ou seja, é o Espírito Santo que faz, é ele que conduz. Eu não falei nada. Foi o menino, sentiu no coração, começou a falar, começou a colocar para fora a sua vida. E daqui a pouco eu orei por ele, aquela angústia que estava nele caiu por terra e ele se reconciliou com Jesus. Glória a Deus. Então, é isso que eu entendo. É o Espírito Santo que tem que atuar na nossa vida. É isso aí. É o Espírito Santo que tem que ter liberdade. É nesse momento de luta, é nesse momento de crise, é nesse momento de preocupação que você tem que deixar ele fluir. Porque se deixar, meu irmão, a cabeça fica... Olha, Leandrão, duas coisas. Uma engraçada, né? Você falou que chamou o cara lá para cortar teu cabelo... Hoje eu cortei também, né? Só que sabe quem cortou? Mateusão e a Raquel, cara. Pegou a máquina e passou geral na cabeça. Mateus está se especializando em tudo. Vai ser médico, pastor, faz tudo, cara, faz tudo. Barbeiro agora. Agora, voltando ao assunto, deixa eu te falar. Rapaz, você falou um negócio interessante aí sobre Noé, né? Que começou lá embaixo e termina lá em cima no monte. Rapaz, eu lembrei do texto que fala que quando Israel vai enfrentar um exército e ele ganha a batalha, olha a estratégia, o que é não conhecer o poder do Espírito Santo. Os caras falam assim, não, o Deus dele é o Deus dos montes, vão brigar então no vale. Sim. Ou foi o inverso? E depois eles vão descobrir que o Espírito Santo ganha no vale e ganha no monte. Amigo, eu não sei em que fase da sua vida você está, mas eu quero te dizer, internaliza essa verdade. O Espírito Santo não está nem aí se você está no vale ou se você está no monte. Sabe por quê? Ele é o Deus do vale, ele é Deus do monte. Uma coisa eu posso te afirmar, você entrou de um jeito nessa crise, mas você não vai ficar do jeito que você entrou. Você vai sair de forma diferente. Por quê, pastor? Porque o mesmo Espírito Santo que vence no vale é o mesmo Espírito Santo que vence no monte. Então, amigo, preste atenção. E outra coisa, vou acrescentar algo aqui. O texto fala que é Deus do vale e Deus do monte. E é Deus dos céus. Por que você fala isso, pastor? Porque Daniel entrou 21 dias de jejum e a guerra foi vencida nos céus, né? Então, se a gente for olhar o contexto, o Espírito Santo é o Deus do vale, o Deus do monte, o Deus dos céus. Sabe por que nós vamos sair inteiro dessa crise? Porque ele está conosco, ele habita aí dentro de você. E por mais que você tema, por mais que você fique assim, meu Deus, e agora, o que vai ser? E deixa eu te falar, não é só você que está assim, não. Você está assim, o resto do planeta está assim, o resto da nossa nação está assim. Agora, posso dizer uma coisa? Se a gente começar a ouvir, a Bíblia diz assim, se atentamente ouvires a minha voz, ouvir a voz e obedecer, vai com medo melhor dessa terra. Então, amigo, toda crise, eu quero que você pense nisso, toda crise tem algum setor que não fica na crise. Por exemplo, supermercado não pode fechar, então não vai ter crise para eles. Farmácia não pode fechar, não vai ter crise para eles. Padaria não pode fechar, não vai ter crise para eles. Agora, escuta o que eu vou te dizer. A crise vem sobre todos. E se no mundo físico, mesmo no meio da crise, alguém está à parte dessa crise, deixa eu dizer uma coisa para você. Quando veio a crise sobre o Egito, todos estavam debaixo da crise, mas Deus protegeu a casa dos hebreus. Eu quero te dizer, meu amigo, nós somos os hebreus de Deus de hoje. Amém. Nós somos a casa de Israel de hoje. E Amém. Assim como Deus protegeu o seu povo, você está protegido em Deus. E o Espírito de Deus vai te ajudar a passar por essa fase. Eu não estou falando que vai ser fácil, eu não estou querendo vender aqui uma facilidade, eu não estou querendo dizer que nós estamos fora da realidade. Mas nós somos profetas de Deus. E quando eu digo, não é só eu, pastor Leandro. Você é um profeta de Deus. Você tem o poder de criação na tua boca. Então, não diga o que a crise está te mostrando. Faça como Ezequiel no Vale de Ossos Secos. Ezequiel, o que você está vendo? Eu estou vendo um monte de ossos secos. Mas aí Deus falou assim, ó, vou te ensinar a conversar. Diga ao Vale de Ossos Secos, assim diz o Senhor. E a Bíblia diz que Deus ensinou Ezequiel a conversar com o vale. Amigo, chegou a hora da igreja conversar com o vale. Chegou a hora da igreja falar para o vale, eu vou mudar a sua identidade, porque até o Espírito Santo chegar aqui,
A sua identidade era Vale de Ossos Secos. Mas sabe, depois que o Espírito Santo entrou no Vale de Ossos Secos, sabe o que que virou? Um vale de um grande exército. Amigo, use essa boca de profeta, deixe o Espírito Santo falar pela tua garganta e muda o vale, porque Deus vai mudar esse vale, no nome de Jesus. Então, amigão, o que que acontece? Você falou um negócio aí muito top. Você falou sobre o Deus tanto no vale como No monte quanto no céu. no monte ou no deserto, no vale ou no monte, Deus é o mesmo. Isso. Na verdade, quem muda somos nós, porque Deus não tem diferença se está no deserto ou se está no monte. Verdade. Ok? Isso me recorda quando estava na tempestade. O barco, quando saiu, que Jesus estava dentro do barco. O barco, quando saiu, o barco não estava balançando tanto. Aí, quando começa a vir a tempestade, o barco começa a balançar, porque automaticamente o vento bate, Isso. as ondas crescem, o barco balança mais. Mas sabe o que que me chama a atenção? Jesus estava no barco e dormindo ele continuou. É isso aí. Ou seja, para Jesus, dentro disso que você falou, para Jesus não tem. Se está na bonança, se está na É tempestade, isso para aí. ele é a mesma coisa. Porque, da mesma forma que ele estava dormindo quando o barco estava no templo da calmaria, é a mesma coisa, ele continuou dormindo quando o barco estava soprando vento. É isso aí. Então, para Jesus, para ele é indiferente se está soprando, se não está, se está ventando, se não está, ele sabe que ele é em Deus. Isso E é aí. isso que nós temos que pegar, essa essência de Cristo e o Espírito Santo que habita em nós. A essência de saber, tá bom? Eu continuo dando glória. Não tá, aparentemente, eu continuo dando glória. Por quê? Porque eu sei em quem eu tenho crido. Eu Isso sei quem aí. está em mim. Eu sei o Cristo que habita em mim. Eu sei o Cristo que eu sirvo. Ele tem poder de curar qualquer tipo de enfermidade. Se Deus tem Amém. poder de curar o câncer, Deus tem poder de levantar o paralítico, Deus tem poder de curar o surdo, o cego. Meu irmão, Deus não tem poder de expulsar um vírus se Com aparentemente certeza. vier contra alguém de perto da gente, ou até na gente mesmo, vai expulsar em nome de Jesus. Ô, Na Leandrão, verdade, hoje eu ouvi. pode falar, pode falar. Hoje eu ouvi uma entrevista, e a entrevista que eu ouvi hoje é o seguinte: é que está muita gente se preocupando com o vírus atual. Mas, na verdade, nós já temos que começar a orar para o que vai vir depois. É a crise aí, entra na sua área, é crise econômica. É a falta de emprego, é o baque que vai vir no Brasil. Então, assim, nós temos que declarar agora, não só Profetizar mais o futuro. profetizar o futuro, porque isso aqui eu creio que o coronavírus já foi combatido. Vai se achar, eu sou profeta de Deus. Vai Isso. se achar agora por esses Em dias o nome um de Jesus, remédio. eu entro em E concordância. esse mal vai ser banido. Não vai ter tantos casos como teve em outro país. Esse mal vai ser banido muito mais rápido que Pelo qualquer poder do outro nome de país. Eu creio Jesus. nisso. É Agora, isso aí. o que temos que começar a profetizar é o pós. Tem que começar a declarar para a economia não afetar o nosso país da forma que já está afetando outros países. É isso que nós precisamos declarar. E agora que precisamos ter o Espírito Santo e uma sabedoria vindo de Deus, nós, pastores, empresários, todas as pessoas que têm os seus negócios, para que mantenha-se de pé. Para que o negócio continue caminhando, porque aí a chapa vai esquentar. Ô brother, deixa eu te falar duas coisas, né? Uma sobre essa que você está falando. Nós somos profetas de Deus, amigo. A igreja do Senhor tem que entender que, como profetas que somos, uma geração, nós somos sacerdotes reais, né? Nós somos uma nação de sacerdotes. E não estou falando de Brasil, nós estamos falando da nação de Deus, nós, como nação de Deus. Nós somos uma nação de profetas. Nós Sim. temos o poder profético na nossa boca. O que o pastor Leandro está falando é um alerta para que a gente comece a profetizar. Sim. Não só a cura dessa enfermidade, mas começamos a Sim. profetizar que o nosso país não vai mergulhar numa Sim. crise financeira, numa crise recessiva. Nós, como profeta de Deus, agora nós entramos em concordância e declaramos que os céus do Senhor se abrirá sobre a nossa nação Alabadastra. e a nossa nação não será atingida Não, não, por não. aquilo que vem depois do vírus, que seria um problema econômico. Nós chamamos
Assim como Israel foi extremamente abençoada na saída do Egito, nós declaramos uma saída abençoada de Deus sobre as finanças do povo, sobre as finanças do povo de Deus, sobre as finanças na nossa nação. Deixa eu falar uma coisa para vocês, gente, grave isso que eu vou dizer, porque agora eu não vou falar mais de Bíblia, eu vou falar de história. Se você pegar o livro, eu não me lembro se é do Max Weber, que é o Espírito Capitalismo e a reforma, os protestantes. Eu esqueci o texto, o tema, porque veio rápido na cabeça. Ou se é a história da riqueza do homem, que aí também é de outro filósofo. Deixa eu falar uma coisa para vocês. O poder da igreja, grave isso. E isso é o poder da igreja provado no século XVI. Quando teve a reforma protestante, Calvino, logicamente, foi um dos reformadores com Lutero. Agora estou falando de história. E esse Léo Huberman, lembrei o nome do cara, diz que a Holanda se transformou na maior potência do mundo. Grave isso. A maior potência do mundo, porque a maior potência era a Inglaterra. Mas sabe o que aconteceu? Estava saindo do feudalismo. E os cristãos holandeses, ou seja, a Holanda começou a se converter ao cristianismo e se tornou uma nação cristã. E aí os crentes eram ensinados por Calvino, a não ostentar. Então eles não construíram castelos medievais, igual era naquela época. Sabe o que aconteceu? Começou a ter tanto poder econômico, dito nos livros, gente, não é livro evangélico, eu usei isso na minha dissertação de direito. Olha só, havia tanto poder econômico na mão dos cristãos que a Holanda se tornou uma nação mais forte do que a Inglaterra na época, que era a potência. Amigo, recebe uma palavra sobre a tua vida. Assim como os crentes da Holanda fez com que a nação holandesa se tornasse a maior potência da sua época, eu profetizo em nome de Jesus que o povo cristão brasileiro, os servos de Deus, virão riquezas às suas mãos para que a economia da nossa nação seja salva, não pelas mãos de ímpios, mas pelas mãos dos filhos e filhas de Deus. Eu quero orar aqui agora declarando, eu quero profetizar e chamar essa realidade que aconteceu no século XVI e que foi registrado nos livros, que a nação holandesa, pelo poder financeiro dos cristãos que foram abençoados por Deus, eles abençoaram a nação, e eu quero declarar um povo abençoado no Brasil. Declarar que as finanças vão fluir. Pastor, da onde? Irmão, estou sentindo até calor. Olha só, da onde? Meu irmão, da onde eu não sei. Deus é Deus. Deus sabe da onde faz fluir. Meu irmão, não precisa tirar de ninguém, porque Deus é capaz de colocar no meio do deserto uma fonte. Então, que o Senhor coloque fontes na nossa casa, coloque fontes nas nossas mãos, que aquilo que a gente tocar prospere, que aquilo que a gente tocar flua, avança, porque se Deus fez isso com a Holanda no século XVI, ele pode fazer de novo na nossa nação, para que saibam que Deus é conosco e que o povo de Deus é a bênção da nossa nação. Então, no nome de Jesus, ore por isso. Então, a primeira coisa é essa. Segunda, se a gente olha o Espírito Santo na Bíblia é representado não só como pomba, mas como fogo. Desceu como línguas repartidas de fogo. Eu estava lendo sobre esse negócio do coronavírus, e eu tenho orado sobre isso, tá? Isso aqui para mim não é jogar conversa fora, não. Eu tinha lido sobre o coronavírus que ele não é resistente a calor, principalmente aos raios de sol. Então, por exemplo, se ele está no ambiente e o calor invade ele, ele não é resseca, ele perde a água, esqueci o nome lá que dá, desidrata e morre. Amigo, sabe o que eu tenho orado? Espírito Santo, acende o fogo dentro de nós, porque se o vírus tentar entrar, ele vai ser ressecado, ele vai ser consumido pelo fogo do Espírito Santo, porque, irmão, se o sol faz isso com ele, imagina o fogo do Espírito Santo. Sabe o que você precisa? Orar e clamar. Senhor, acende o teu fogo em mim. Acende o teu fogo em mim. Acende. E aí, meu irmão, não vai ter vírus que vai resistir. Porque se ele não resiste ao sol natural, imagina o sol da justiça.
Meu irmão, clame ao Ô! Senhor, clame ao Senhor. Fala aí, senão eu vou falar muito, Leandrão. Fala aí. Meu Estou Deus, é empolgado, forte, Leandrão. Atos. Atos, capítulo de número 2, e estavam todos reunidos no mesmo lugar. E a Bíblia diz que de repente sobreveio um vento, e esse vento Amém. encheu toda a casa, e todos foram batizados com línguas repartidas Olha como de só. fogo. Agora, o detalhe disso tudo, eles estavam reunidos ali porque eles queriam isso. Eles estavam Amém. reunidos ali porque eles decidiram querer isso. Eles obedeceram à voz do Senhor que falou com eles Amém. em Lucas 24, 49. Ficar em Jerusalém até que do alto sejais revestido de poder. Jerusalém estava um furdunço em sentido de perseguição. Estavam correndo atrás para matar eles. Jerusalém estava doida. Os guardas romanos, a galera estava doida para matar os discípulos de Jesus. Só que eles não tiveram medo. E eles foram para Jerusalém, acharam um lugar, o cenáculo, e ali eles permaneceram. A festa de Pentecostes estava acontecendo e eles permaneceram no mesmo lugar, um dizendo para o outro assim, vai dar certo. Um Amém. dizendo para o outro assim, ele prometeu. Um dizendo para o outro assim, se ele prometeu, eu vou ficar porque ele é fiel Amém. para cumprir. Então é a mesma coisa que você está dizendo aí, se ele prometeu vitória para nós, o fogo do Espírito Santo vai queimar todo o mal. Amém. E muitos crentes, Pastor Gerson, muitos crentes que não tinham sabe, um regozijo do Espírito Santo, muitos crentes que não tinham essa intimidade, digo que não é nem porque não queria, às vezes por falta de tempo, às vezes por falta de uma correria de trabalho, uma preocupação com uma conta outra, a pessoa ia para a igreja, assistia um culto, batia o cartão e ia embora. Agora É. não, está dentro de casa. Pode E está dentro de buscar. casa, está dizendo, Espírito Santo, eu desejo. Espírito Santo, É eu isso aí, quero. brother. Está reunido com a família. Então vai ser o tempo que o fogo do Espírito Santo vai lastrar pelo Brasil. Amém. O fogo do Espírito Santo vai tocar pessoas. Amém. Muita gente vão aceitar a Cristo. Esposos vão aceitar a Cristo dentro de casa. Amém. Mulheres vão aceitar a Cristo dentro de casa. Vai ser o um maior derramamento Eu de creio. graça, de unção. Eu Neste creio. tempo dessa epidemia para o nosso Brasil. Eu E eu creio, brother. creio, como você acabou de falar, que assim como você usou o assunto da estratégia que teve naquele país, Holanda. que na Holanda, que eles saíram muito melhor e saíram do país num ranking lá em cima Isso depois aí. do problema, eu creio assim também, do jeito que o senhor falou aí. Que o Amém. Brasil está no. Eu não li ainda em que ranking que o Brasil está da economia. Não sei qual é, mas eu sei de uma coisa: o Brasil vai sair dessa Amém. epidemia, desse problema, com no ranking lá em Mais cima. forte. Vai ser um país que as pessoas vão olhar e vão dizer: rapaz, o Brasil superou. Isso aí. Rapaz, o Brasil conseguiu. Por quê? Porque o fogo do Espírito Santo Amém. vai aquecer e acender casas. Amém. Para fechar aqui, a mesma coisa aconteceu com o povo que os hebreus, você falou isso já no início. Os hebreus estavam em casa e o texto diz o seguinte, que o Senhor falou: "Olha, vai passar aí uma praga, vai passar aí um anjo da morte, mas todo aquele que pegar um cordeiro e ir para dentro da sua casa, repartir o cordeiro, comer o cordeiro, pegar o sangue do cordeiro, passar nos umbrais das portas, o anjo da morte não entra." É. Hoje nós não precisamos matar cordeiro. Nós não precisamos fazer nenhum sacrifício. Hoje só precisamos declarar que o sangue de Jesus tem Amém. poder. E esse sangue de Jesus que está sobre os umbrais da nossa porta, que é o nosso coração, e que brinda toda a nossa casa, não vai deixar Aleluia. nenhuma epidemia, não vai deixar nenhuma Amém. investida do diabo impedir A o que gente Deus tem para recebe nossas isso. vidas. Eu creio no nome de Jesus Cristo, que todos que estão agora nessa live conosco, seja tocado pelo Espírito Amém. Santo. Que todos que estão nessa live conosco Amém. sejam cheios do Espírito Santo. Que todos que estão nessa live conosco flua no Espírito. Amém. Fale em línguas agora. Receba a presença do É, Espírito Jesus. Santo. Você que ainda não é batizado, seja batizado pelo Espírito Santo. Amém. Arabacala, xé. Aleluia. Você que ainda que estava em casa, triste, pensando em parar e desistir, não. Sim. Volte para a igreja, volte para Cristo. Você esposo, É. você esposa, é tarde de você entender que maior o que está conosco do que o que Amém. está no mundo. Flua no Espírito, fale Amém. em línguas, ore em línguas, receba tudo que Jesus tem para Amém. sua vida. Viveremos o melhor tempo da nossa vida Amém. em intimidade com o Espírito Santo. Ei, Tá bom calaxorabacala. demais essa live aqui, amigo. Ei, calaxorabacala. Oh, Deus é bom demais.
Deixa eu falar, já deu 45 minutos aqui da nossa live. Eu tenho que ir para a igreja agora, brother. Nós vamos fazer o culto online, 19h30, começa o culto ao vivo. Eu quero dizer, você que está ouvindo a gente aqui, entra lá no YouTube da igreja, no site da igreja. Às 19h30 em ponto, começa o louvor, né? Não estamos fazendo culto lá. Público, né? É um culto fechado para transmissão online. E temos profetizado. Eu tenho uma palavra de Deus para o teu coração hoje. Eu no domingo falei sobre confiar em Deus e que o dicionário Aurélio diz que confiar é acreditar na intenção acreditar na intenção e na palavra de quem falou. Hoje eu vou falar sobre a intenção de Deus. Para você entender o que é que Deus, qual a intenção de Deus na sua vida. Então, às 19h30, vou estar pregando ao vivo, online, no nosso canal do YouTube da igreja, no site www.projetosemeandoavivamento.com.br. Eu vou sair daqui agora da live e já vou lá para a igreja, para começar a preparar, para transmitir. Amanhã, às 3h10 da tarde, às 15h10, nós vamos ter uma live com o Lucinho Barreto. Né? Meu E Deus. vai ser forte, só que vai ser rápido, Meu mas vai Deus. ser forte. E eu quero então orar por você, Pastor Leandro vai orar por você. E eu quero dizer que não deixe a sua esperança morrer, porque a nossa esperança é Cristo e ela está muito viva dentro de nós. Amigo, faz uma oração abençoando esse povo. Hein? Pai, muito obrigado pela vida de todos que estão conosco nessa Sim, live. Deus. Obrigado pela vida do teu filho, teu servo, É, pastor Jesus. Gerson, pela esposa Raquel, Mateus. Pai, muito obrigado Sim, também Deus. pela sua nora, pela essa família Ó linda que o Pai. Senhor levantou para estar nessa região, nessa cidade, Sim, Deus. Senhor, falando do teu nome. Guarda toda a população de Guarda, Petrópolis, Pai. Senhor, que todos Protege, sejam brindados, que o sangue do Cordeiro Senhor. Sim, esteja Deus. sobre os umbrais das casas. Que É, o Senhor Jesus. livra-nos de todo mal. Pai, Sim, te Pai. peço que o Senhor agora também toque na vida, Senhor, de cada um, Sim, Senhor, Deus. que está conosco agora. E que eles sejam cheios do teu Espírito, que Sim, eles papai. entendam que o Senhor deu toda a autoridade e É, poder Jesus. sobre Davi. E Davi derrubou aquele gigante com uma pedra que nós sabemos que aquela pedra não tinha força Oh, para derrubar Deus. aquele gigante. Então, quem derrubou aquele gigante foi o Senhor. Então, entendemos que esse gigante que se levantou em todo É. mundo, chamado coronavírus, já Sim. caiu por terra. Cremos, ó Pai, se É, Jesus. porventura foi, Senhor, dedo de homem, e se porventura Satanás está tentando Sim. destruir a felicidade da população do mundo, seja destruída agora Sim, esse Deus. mal, seja quebrado agora neste Pelo mal. poder do teu Teus sangue, filhos. Jesus. A tua palavra diz, Senhor, que se houvesse um justo, quando o Senhor queria, quando o Senhor Sim, permitiu Jesus. que Sodoma fosse queimada, o Senhor, Abraão, declarou: se houver justo É, naquela Pai. cidade, e o Senhor não destruiu a cidade enquanto os justos Oh, estavam lá, Jesus. nós somos justos nessa terra, Sim, Deus. e nós temos o Senhor como o nosso advogado. Sim, Pai. Então, ó Pai, se porventura foi o diabo que tentou É, para Jesus. atrapalhar Queima os com o teus poder do teu planos para a sangue, humanidade, seja fogo. destruído agora, É, porque Deus. somos justos. Nesse mundo todo tem milhões e É, milhões Jesus. e milhões de pessoas falando no teu nome, e que Sim, seja papai. agora destruído esse Pelo vírus, e poder que do mais teu rápido sangue, possível, Jesus. Senhor, esse remédio possa vir para Sim, Deus. combater esse mal, e que Sim, todos sejam Deus. sarados e que todos sejam livres. É, Pai. Brinda-nos no Pai, dê Sim, Jesus. sabedoria aos nossos governos, dê sabedoria, Senhor, aos prefeitos, dê sabedoria aos Ó, governadores, Jesus. para estar, Senhor, buscando estratégia do alto Sim, para Deus. poder resolver essa situação. Obrigado por estar aqui com Ó, teu Jesus. filho. Em nome de Jesus, amém e amém. Flua no Espírito, Amém. flua no Espírito. Amém. Deixa eu fazer Obrigado, uma amigo. oração também, amigo. Deixa eu fazer Amém. uma oração. Pai, no nome de Jesus, eu Abaraxi. quero entrar em concordância com teu filho Leandro e declarar, Senhor, que vamos sair mais fortes dessa situação. Eu quero chamar a realidade do que o Senhor fez sobre a Holanda no século XVI, Amém. tornando, Senhor, ela mais forte.
por causa do teu povo crescer, avançar, conquistar. Eu quero declarar que esta crise não vai paralisar o nosso crescimento, o nosso avanço. Eu quero declarar que haverão fontes do céu abençoando a nossa vida, fortalecendo as nossas mãos. Eu quero declarar que todo espírito de retrocesso, de escassez, de caos, de convulsão social seja destruído pelo poder do sangue de Jesus. Nós declaramos dias extraordinários, dias perfeitos, e te pedimos: acende o teu fogo em nós, para que este vírus seja consumido pelo calor do teu espírito, em um nome de Jesus. Amém. Amém. Meu amigo, obrigado. Que o Senhor Obrigado, continue amigão. te abençoando. Beijo no coração, viu? Beijão. Deus Te amo, hein? Um abençoe. abraço para a família. Abração. Beijo.